Pessoal, hoje que eu mostro pra vocês aqui, olha, é minha criação de codorna gigante. Olha só, pessoal, tem uma comendo aí, olha. Olha aí que bonito. Olha aí. Elas já bloquearam um ovo, olha. Agora é a hora que elas bloqueiam os ovos. Olha aí. Tem uma só bloqueando, pessoal. Mas daqui uns dias as ovos também começam a bloquear. Olha que ovo bonito, pessoal. E olha esse codorna aí. Vou mostrar aqui pra vocês verem, olha. Olha só, o macho e a fêmea. Tá vendo? Esse aqui é o macho. Pescar a fêmea. Olha que bonito, pessoal. Olha só. Ele tá bem grandão, olha. Outra fêmea comendo aí. Olha, eu tô com cinco fêmeas e um macho, pessoal. Depois eu vou até comprar mais, provavelmente eu só com essas. Mas daqui uns dias eu vou estar comprando mais, beleza? Tô começando a criação agora de novo. Nem sei, sabe, eu tive que vender a minha pra papai de café. Mas olha aí. Aí um colega meu foi achou, pessoal. Filhote de codorna gigante, aí ele trouxe pra mim. Olha, eu arrumei esse comedor aqui, olha, pra isso que eu tô comendo. Tá vendo? Filézinho. Olha, a água dessa precisa de trocar. Tem que tomar um jeito de passar aquilo lá de fora. O cara fica pisando na água. E olha aí, o macho. Filézinho, pessoal, o macho e uma fêmea, olha só. Que bonito. Olha o tamanho desse, pessoal. Grandão, olha. Elas vão crescer mais, pessoal, que elas ficaram novas ainda. Tem só um que tá mais velho botando, que é maior. Olha aí. Ok, quem quer pegar uma foto pra vocês do lado dele? Olha aí que top, pessoal. Olha que bonito essas codornas. Filé demais, olha. Eu quero ver, pessoal, se eu acho das codorna branca aí também. Eu quero ver se eu acho a codorna chinesa também. É bem difícil de achar. Eu quero comprar mais codorna aqui gigante também. É marrom que eu quero comprar. Tô comprando um bocado, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Eu não quero perder nos próximos vídeos, beleza? E olha só. Eles é manso, pessoal. Eles não é muito arisco. Olha só. Eu posso chegar de pertinho assim, olha. Vocês não saem muito, olha. Principalmente lá que você põe ração. Olha só. Olha aí. Filé, pessoal, bonitinho demais, ó. Eu não bebo na água ali. Vou trocar essa água também. Aí, pessoal, eu passei esse arame no meio aqui, ó. Pra elas não ficar passando. Eu acho que elas não passam, porque é bem grande. Aqui é só uns dois dedos. O problema é que afunda um pouco, ó. Mesmo assim, elas não passam, não. Eu coloquei ali só pra prevenir mesmo. Aí aqui, ó, rola o jogo dela direitinho, ó. E para naquela, vai pisando e vai rolando, ó. Tá vendo? Olha só. Vai pisando e vai rolando, olha. E olha que ovo bonitinho, pessoal. Pintadinho, olha. E olha, mesmo mexendo aqui, elas continuam comendo. Olha só. A outra fêmea aqui. O macho ele é meio chato. Você vai filmar ele e sai, quer ver? Olha que bonito, pessoal. Tamanho do peito desse macho, você viu? Olha essa outra fêmea aqui. Eu acho que é essa fêmea aqui que tá bloqueando, pessoal. Ela parece que é maior que todos. E dá pra perceber também pela bunda dela. Que as outras que tá pequenininha, ela já tá lá. É ela mesma, olha. Tá vendo? As outras que tá assim novinha, já tá bem cheinha. Olha ali. Mas não vai demorar não, pessoal. Rapidinho as outras também já vai começar a bloquear. Eu quero arrumar uma canisinha pra colocar no jogo dela chocar. E mais pra frente, pessoal, que eu vou ficar comprando a chocadeira. Olha aí. O Rui não dá me ficar comprando tudo de uma vez, porque tá bem caro a codorna. Aí eu vou comprar mais codorna. Ela vai embora, eu sei quase tudo. Tem que guardar um pouquinho pra comprar ração pra elas, essas coisas assim. E elas são bastante. Tipo, pouquinho assim não come muito não. Mas se eu comprar mais umas 30 codorna mais ou menos, olha o tempo que não vai comer. E ração que me dá bem caro pra quem queria aí, sabe? Pelo menos aqui na minha região.
Olha o macho, o fumeiro vai sair, ó. Mas olha o tamanho do peito dele, pessoal. A fêmea aí, ó. Olha ele. Fumeiro bonitinho, pessoal. Eu não passei ele pra cima lá ainda por causa da grama. Vocês sabem, eu tô plantando grama no viveiro. Aí se eu colocar elas lá agora, do jeito que a grama tá lá, sem pegar, elas vão matar a grama. Aí eu vou esperar aí umas 2 semanas pra mim colocar elas lá. Beleza? Aí só improvisei isso aqui rapidinho. Como vocês sabem aí, eu vou reformar ele depois. Eu nem investi nele agora, pessoal. Eu ia reformar ele. Antes de pôr o cordão, essas coisas assim. Deixa eu ver, embaixo não coloquei nada. É só ficar arrumando isso aqui agora de baixo. Pra ficar colocando aqui e pintando ele. Mas infelizmente aí. Posso colocar aqui lá por causa da grama. Aí eu vou esperar. Aí eu até improvisei aqui rapidinho, ó. Essa aqui, olha como é que a gente fez. Eu vou até fazer um vídeo limpando aí pra vocês verem. Aí esse adubo dela eu vou até juntando. Que eu quero fazer uma aplicação de morango, pessoal. Suspensa. Aí eu vou até usando ele. Olha lá. Tá vendo? Eu improvisei essa aqui aqui por baixo. Depois eu vou arrumar um papelão melhor. Pra se não é caldinho fino. Eu vou colocar aqui por baixo. Filé, pessoal. Acabar meio bagunçado aqui. Meu pai tava fazendo aquele negocinho ali atrás ali. Guardando umas bananas, essas coisas. Vou mostrar pra vocês aí. Porra, não, ficou filézinho. Falou um trabalho, você tá doido. Olha aí. Aí que nós guardamos bananas nas atrás da roça. E falando isso, pessoal, se você não é inscrito no meu canal lá da roça, eu deixo o link aqui na descrição, beleza? Vai lá pra vocês nunca perderem os vídeos. Tem saindo um monte de vídeo lá que me dá hora. E é vídeo que vocês gostam, pessoal, de roça, essas coisas assim. Bem na hora. Comendo, olha só, grandona, um macho aqui no canto, olha aí, peito laranja, tá vendo? Então é assim, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa aquele like embaixo, isso me ajuda bastante. Então é assim, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa aquele like embaixo, isso me ajuda bastante, beleza? Se inscreve lá no meu canal também, deixa o link aqui na descrição. Então é isso aí, valeu, até a próxima, é nóis.